Tudo bem, pessoal? Olha a gente aqui de novo para a nossa 11ª aula, né? É muito legal. Estou bastante contente de poder estar aqui passando um pouco desse conhecimento dessa nossa arte, cultura mãe capoeira. Nesse momento tão difícil que a gente está passando, né? Esse momento de pandemia, esse momento onde o Brasil e o mundo estão passando uma dificuldade muito difícil, com muita gente morrendo. E então é por isso que estou aqui com o propósito do quê? De levar até vocês algum conhecimento sobre a arte da capoeira, para que vocês possam ficar em casa, não precisem sair, né, e correr o risco de se contaminar. Por isso, fiquem em casa. Quero agradecer à Secretaria de Cultura por essa oportunidade de eu poder estar aqui, dando continuidade às minhas aulas de capoeira. Bom, pessoal, como falei, estamos indo para a nossa 11ª aula. Hoje eu gostaria de fazer um resuminho de tudo isso que a gente vem fazendo, desde o início até a 10ª aula, porque pode não parecer. Mas vocês já têm bastante conteúdo de pesquisa sobre a capoeira. E bastante conteúdo legal e muito importante como a luta, né? Como o jogo, que são os fundamentos, que foram algumas coisas que eu passei para vocês, que são muito importantes para um aluno de capoeira. É muito importante ele conhecer sobre a história da capoeira, o seu surgimento, a sua origem. É importante ele conhecer os instrumentos que compõem uma roda de capoeira. É muito importante ele aprender a tocar os instrumentos, a cantar, a responder um coro. É muito importante ele conhecer a trajetória dos velhos mestres, porque é assim que nós vamos aprendendo capoeira, através do exemplo dos velhos mestres que vão passando sua sabedoria, seu conhecimento, através de oralidade. É muito importante o capoeirista aprender os estilos, né, como ela surgiu.
essa chegada da capoeira regional. Depois vindo a capoeira contemporânea. Então são todos fundamentos que são muito importantes para um capoeirista, como o jogo da capoeira. Porque é através daí que ele vai conseguindo entender capoeira arte, capoeira luta, capoeira filosofia, capoeira história, capoeira dança e etc. Porque como eu venho sempre citando, a luta da capoeira é a única luta que se tem uma bateria musical. Então, é muito importante para o capoeira, o capoeirista, caminhar por esse caminho de aprendizado. Dos estilos, do ritmo e também aproveitei e contei também um pouco do início da capoeira na cidade de Jundiaí, da onde sou filho, aonde a primeira pessoa a ser formada também a contramestre é filho da cidade, como também que é mestre Han. Como também mestre Girino, que é formado a contramestre por mestre Han, também filho da cidade. Então, passando e explicando um pouco dessa trajetória, para que também vocês possam me conhecer, né? E saber da minha caminhada também na capoeira da cidade de Jundiaí. Então, como eu disse, essas aulas eu espero que seja um incentivo para vocês. Nesse momento, em vez de às vezes ficar até pensando besteira ou parado sem fazer nada, possa servir de incentivo para vocês fazerem uma pesquisa enquanto está em casa, né? Sobre todo esse histórico da musicalidade na roda de capoeira, né? O porquê
que se dizem que capoeira é luta, o porquê que se dizem que capoeira é dança, o porquê que se dizem que capoeira é arte. Espero que vocês procurem e saber quem foi Mestre Bimba, quem foi Mestre Pastinha. A sua trajetória, que possa incentivar vocês a descobrir os estilos da capoeira. E que quando acabar tudo isso, com a bênção de Deus, nosso Senhor Jesus Cristo, a gente possa estar junto, praticando, pesquisando ela e entendendo um pouco mais de Brasil, um pouco mais do nosso país. Que a capoeira nos proporciona isso. Ela nos proporciona um conhecimento muito grande sobre a formação socioeconômica do nosso país, que nós nunca devemos esquecer. Que a capoeira vem caminhando nesse Brasil, vou dizer assim, desde o início do descobrimento. Então, devido à maneira que o negro africano foi trazido para o Brasil para trabalhar como escravo, você passa, como eu disse, a entender o nosso país, a nossa sociedade. A nossa política, a nossa cultura, o nosso povo. Porque ela te proporciona todo esse conhecimento. Como eu disse, ela está desde o início até os dias atuais de hoje. Então nunca podemos esquecer. E a capoeira, hoje ela está em 165 países, muito bonito, muito grande, muito maravilhoso, porque com isso a gente prova, mostra para o mundo o quanto a cultura preta é rica. Porque uma luta criada em ânsia de liberdade, uma luta criada do fraco contra o mais forte, em uma época de muita opressão e indiferenças sociais, nasce a capoeira. Criada por negros desnutridos para enfrentar brancos fortes armados. E hoje, essa linda arte, essa maravilhosa arte, se espalha pelo mundo.
levando sua força, seu axé, sua sabedoria ao mundo, mostrando o quanto podemos, o quanto pode a indiferença conviver junto, desde que respeite um ao outro. Então, como eu falei, meus amigos, essa aula de hoje, mais um resumo da gente trocando essa ideia, relembrando todo as aulas que a gente teve, que começamos com a música, onde passei para vocês três músicas facinhas para vocês aprender. E depois fomos caminhando para conhecer a formação de todo esse universo da capoeira. Espero que você esteja gostando. Quero também dizer para vocês que, se vocês tiverem qualquer dúvida e quiserem se aprofundar mais e quiserem uma ajuda, eu estou aqui. Tá certo que a gente não pode ter contato como se deve ter, mas a gente pode entrar em contato pelo meu. Não sei se vocês estão conseguindo enxergar, ver direitinho. E a gente vai trocando ideia. E, como eu falei, depois que tudo isso passar, a gente pode se encontrar pessoalmente e ir se aprofundando nesses conhecimentos. Então, espero que vocês estejam gostando. Como eu falei, quero que vocês, nessa passagem difícil que nós estamos passando, ter que ficar em casa, então procure pesquisar a musicalidade da capoeira, os instrumentos, o significado das cantigas que os mestres cantam na roda, né? Como eu disse também, os estilos, eu dei um básico, porque quando eu digo sempre capoeira, não é só isso que eu estou dizendo, não, viu, meus amigos? É muito mais do que isso, tem muito mais conteúdo. E também quero dizer que apenas estou passando o que aprendi e o que vem aprendendo com meus mestres. Certo? Tenho muito que aprender, porque a vida é um eterno ensinamento. A capoeira nos ensina muito isso. Sempre aprendendo, sempre respeitando, com humildade e aprendendo. Então, espero que vocês estejam gostando. Eu, por hoje, vou ficar por aqui. Quero que vocês pesquisem. Qualquer dúvida, como eu falei, entre em contato com a gente. A gente troca umas ideias, eu tiro a dúvida. Se caso eu não souber, eu vou procurar saber, para poder passar para você com o maior prazer. E quero pedir para vocês, meus amigos, se cuidem, procurem usar máscara,
Se caso precisar sair de casa, leve a máscara. Mantenha uma distância. Porque isso é muito importante. Vamos cuidar, nos cuidar e cuidar um do outro, para nós sairmos vivos dessa batalha. Muito obrigado. Até mais.